Seja bem-vindo ao canal. Você terá 30 segundos para resolver cada questão. Pause o vídeo se o tempo não for suficiente. Leia as questões com atenção e, caso tenha dúvidas, deixe nos comentários. Agora vamos começar. Ajude o canal gratuitamente compartilhando esse vídeo nas suas redes sociais. Obrigada e até as próximas questões.